Opa, e aí galera, beleza? Bom, nesse vídeo eu vou pra vocês sobre novas skins que estão pra chegar no PIG, velho, que são muitas skins mesmo, velho. E que, bom, elas vão chegar muito brevemente mesmo no PIG, velho. E são skins que foram refeitas pelo Minitoon, ou seja, vou dar um exemplo pra vocês, mano. Tem o Jorge normal e basicamente tem o Jorge refeito, mano. Então, mano, vai estar chegando em breve isso aí. Eu tô comentando pra vocês sobre a nova data de lançamento e também sobre as novas skins que vão estar chegando. Exatamente todas as skins que vão estar chegando pra vocês nesse vídeo, galera, mas lembrando. Se inscreve se o braço não for inscrito, beleza? E ative a notificação, que fazendo isso, você terá mais notificação de vídeos novos do canal, beleza? Vai ser muito pra gente mesmo, galera. Então, sem mais ação, bora pro vídeo. Show! E bom, galera, basicamente se vê no perfil do Minitoon, sabe que ele postou uma coisa interessante aqui recentemente. Olá, todo mundo! Eu basicamente terminei de fazer a Wave 1, ou seja, o primeira parte, assim, primeiro grupo de novas skins do Pig refeitas, velho. E eu vou postar os nomes logo abaixo. E eu também coloquei um skip timer, um comando de skip timer, que basicamente coloca o jogo, que muda o tempo do jogo e tal. Isso pode ser na intermissão, votando ou dentro do jogo e tal. Ou seja, mano, basicamente ele mostrou logo embaixo aí as skins vão estar chegando no Pig. E também, galera, ele acabou adicionando um novo comando no Pig, que basicamente dá pra você, tipo, pular, dar um skip no jogo. Ou seja, quando você tá selecionando o mapa e tal, lá no servidor VIP, mano, dá pra você colocar agora, tipo, skipar isso aí, tá ligado? Você seleciona o mapa pelo comando de admin, seleciona o modo jogador, seleciona o jogador, e daí, mano, você clica em skip, mano, que vai começar imediatamente o jogo, tá ligado? E geralmente, mano, a gente tem que esperar uns 30 segundos pra tá começando o jogo e tal. Então, basicamente, não vai mais precisar esperar, não, velho. Se você for dono do servidor VIP, você não vai precisar mais, não, velho. E também, mano, tem como você acabar o jogo dentro do jogo. Você está jogando Pig lá de boa com a galera e tudo. E você quer acabar a partida porque aconteceu alguma coisa. E vê se você pegar, mano, e reiniciar o servidor VIP, mano, você só pega e termina a partida com o comando do servidor VIP, mano. Caraca. Mano, essa transição aí vai ser muito bom pra quem faz live no YouTube e tal, mano. Pra quem grava vídeo também vai ser perfeito, mano. E também pra todo mundo em geral, tá ligado? Essa transição aí vai beneficiar todos os jogadores de Pig, literalmente, mano. Tanto youtuber, velho, tanto streamer e tanto os jogadores, velho. Mano, cê é louco, velho. É uma transição que realmente Pig precisava ter, tá ligado? Porque, mano, a gente tinha que ficar esperando um mó tempão pra começar e tal. Eu mesmo, mano, eu gravo bastante Pig no canal. Quando eu vou gravar, tipo, curiosidade Pig, por exemplo, mano, leva mais ou menos horas pra gravar, tá ligado? Por causa dessas intermissões aí, acaba demorando muito mais do que o normal, velho. Então, mano, vai estar ajudando demais, velho. Demais, velho. Vai estar beneficiando todo mundo, velho, literalmente. E bom, galera, logo aqui embaixo, velho, eu me tô comentando basicamente as skins que vão estar chegando no Pig, tá? Bom, as skins vão estar chegando, nova atualização, nova versão assim. A Penny, velho, o Jorge, a mamãe, o papai, a vovó, a Chip, a Pendy, a Teacher, a Kitty, a Daisy, Beery, Foxy, Ellie e a Mouse, mano. Ou seja, mano, aí nós já temos várias skins mesmo, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mano, 14 skins que vão estar sendo refeitas, velho. Ah, mas galera, eu tô querendo sempre avisar pra vocês que, bom, essas skins aí, elas já chegaram no Pig, tá ligado? Só que no momento que eu tinha gravado esse vídeo, elas ainda não tinham chegado, mas já chegou essas skins, tá ligado? Então, mano, a data de lançamento é hoje, já lançou, tá ligado? E bom, como você pode perceber, olha só, porquinho aqui, irmãozinho, tá bem diferenciado, olha só. A mãe, o pai, tá igual as fotos que eu mostrei pra vocês. A avó, Chip, a Pendy. Mano, que louco, tá ligado? Um monte de skin nova aqui, velho. E bom, não vai ter como eu fazer um unboxing pra vocês, porque é muito dinheiro, cara. Se for pra gastar, vai. Sério, eu não tenho dinheiro pro Nupê aqui o suficiente pra gastar nas skins e tudo, velho. Mas olhando por cima, olha só, é basicamente isso. Olha só que daorinha, mano. Cê é louco, fi. Recomendo, mano, se vocês querem ver direitinho e tal, mano. Entra no Pig e veja você mesmo, tá ligado? E olha só que louco, mano. O Pony, ele tá com. O quê? O Pony tá com o olho branco, mano. Eu não tinha percebido que ele tava de olho branco, não, velho. Caraca, virou Herobrine, velho. E bom, galera, acabei de entrar no build, mano, pra mostrar essa skin pra vocês. Olha só que doido, mano. Cara, muito doido essa skin mesmo, velho. E bom, no vídeo, mano, eu acabei bugando, tá? Eu acabei falando que as skins iam tá chegando, mas não, cara. As skins já chegaram, velho. Já estão aí no jogo pra você tá pegando e tal, beleza. Mas, mano, eu acabei bugando, então eu falei que ia tá chegando, tá? Mas já chegou, cara. Já chegou, velho. E, mano, não vai dar pra tá testando elas com vocês, todas elas com vocês agora, tá? Porque, igual que eu falei agora um pouco pra vocês, velho, são muitas skins mesmo. E não tem como eu tá, tipo, comprando todas elas, tá? Porque eu não tenho dinheiro suficiente pra tudo, velho. Mas, mano, cê é louco. Fica com o vídeo aí, beleza? Que o vídeo ficou muito bom mesmo. E eu não comentei só sobre as skins nesse vídeo, não, velho. Eu comentei sobre várias outras coisas mesmo, beleza? Então, bora lá!
E, mano, o Mewtwo, como eu tô falando, que isso é a primeira wave, tá ligado? Então, é a primeira, tipo, o primeiro grupo de skins vai tá chegando no PIG. E, mano, como ele falou que é a primeira wave, talvez tenha outras waves, tá ligado? Outros grupos que vão tá chegando de skin assim e tal, velho. Ou seja, mano, talvez no futuro a gente tenha mais, tipo, além dessas 14 skins, a gente tenha mais, sei lá, mais 15 skins vão tá sendo refeitos e tal, velho. Então, mano, pelo visto, mano, o que o Mewtwo quer fazer, ele quer refazer todas as skins de Pig, só que ele tá fazendo por waves, mano, por grupos, ou seja, primeiro vai esse grupo aí, esse grupo da skin aí, velho, que eu acabei de falar pra vocês, e depois vai outro, assim vai indo, tá ligado? E, mano, é uma ideia bem da hora, mano, na minha opinião, wave e tal, velho, porque ao invés de lançar tudo de uma vez e tal, velho, que ia dar muito trabalho mesmo, e provavelmente o Mewtwo, tipo, o Pig, ia ficar sem atualização por um tempinho, ele vai lançando por waves, tá ligado? E, mano, isso é louco, vai ter muita skin nova que vai estar chegando aí e tal. E não é bem skin nova, não, é skins remodeladas. E, bom, galera, essa parte de agora, velho, eu acabei gravando antes de ter lançado essa seleção. Então ficou meio desinformal e tal. Então não estranhe, beleza? Porque daqui a pouco eu já vou estar falando normal, beleza? Mas, meu, galera, a gente tá colocando muita, tipo, esperança nessas skins, tá? A gente acha que vai ficar muito diferente do normal. Mas não, galera, essas skins aí não vão estar ficando tão diferentes assim do normal, não, velho. E é, tipo, provavelmente eu vou estar mudando só com umas cores e tal, velho. Não vai ser algo tão diferente igual a gente tá esperando, tá? Só pra deixar bem claro. Porque eu sei, mano, que tem muitas pessoas aí que acham que vai ser a maior mudança de Pig e tal, velho. E não, galera, não vai ser isso tudo isso não que você tá pensando não, velho. Inclusive, o Mewtwo já comentou sobre isso e tal, pra gente colocar, parar de colocar esperança nisso, tá ligado? Porque a gente tá hypando muito uma coisa simples, tá ligado? Entendeu, velho? Então vai ser uma coisa simples e não tem pra que a gente ficar hypando uma coisa dessa, tá ligado? Entendeu, entendeu? Porque vai tá mudando no máximo uma corzinha ali, uma coisinha aqui e tal. E vai ser mesmo assim que o Mewtwo vai tá remodelando as skins de Pig, entendeu? E galera, basicamente a página Pig News, que é literalmente a melhor página de Pig que a gente tem até agora no momento. Mano, se duvidar que essa página Pig News é melhor até mesmo que a página oficial do Mewtwo, tá ligado? Porque eles têm umas coisas aí muito loucas mesmo, tá ligado? Que a gente não faz a menor ideia de onde que chegam essas notícias, mas no final acaba tudo se croquetizando assim, e acaba que tudo que instala é verdade. Mas que dica, eu vou comentando perguntas e respostas sobre as novas mudanças das skins do Pig, que é as novas modelagens e tudo, velho. Galera, de novo eu vou ter que explicar pra vocês o que que tá acontecendo. Basicamente, esse post da página Pig News, eles não estavam comentando sobre a Wave 1, eles estavam comentando sobre a Wave 2, ou seja, sobre uma nova seleção com skins que vai estar chegando no Pig. E, bom, bastante eu interpretei como se fosse a Wave 1, mas não, cara, é a Wave 2, tá? Galera, me desculpe por esse erro aí e tal, velho, me perdoe, cara, me perdoe, velho, mas bora continuar o vídeo, velho. Quando que você vai estar chegando? E basicamente vai estar chegando em duas semanas, tá ligado? Entre uma ou duas semanas. Então, mano, provavelmente, mano, você vai estar chegando junto com a seleção do capítulo 6, tá? Se tudo for como corrida e tal. O capítulo 6 vai estar lançando daqui duas semanas. E, bom, talvez, mano, você esteja lançando em duas semanas também as skins e tal, sabe? Então, talvez, mano, esteja vindo junto com o capítulo 6, tá? E, mano, olha outra pergunta ali. Quais skins que você tá mudando? E basicamente que acabou respondendo praticamente todas as skins do Book 1 que são baseadas no Peppa Pig. Ou seja, as skins, mano, que o Mewtwo tá mudando e tal, são as skins que foram baseadas na Peppa Pig e tal, as que foram tiradas do desenho da Peppa Pig. E, mano, a gente consegue se pensar uma teoria assim, velho, que você já tá remodelando, velho, pra evitar que tenha direitos autorais no Pig, tipo, do Peppa Pig, tá ligado? Porque, mano, o Pig, tipo, a Peppa Pig consegue facilmente montar dando direitos autorais no Pig e tal, se eles não se cuidarem. Então, por isso, mano, que toda hora o Mewtwo tá mudando alguma coisa e tal, é basicamente justamente pra tá evitando direitos autorais e evitar que ele perca acesso ao jogo Pig, tá ligado? Porque, mano, Peppa Pig é uma empresa muito grande mesmo, e eles podem simplesmente derrubar o Pig de um jeito, assim, que ninguém mais vai saber o que é Pig, tá ligado? Porque, mano, é uma empresa gigante, cara, na moral, é muito grande mesmo. Então, o Mewtwo tem que realmente tomar cuidado com isso, tá ligado? E, mano, ele acabou perguntando ali, ó, isso vai afetar minhas compras das skins, ou seja, as skins que eu já tenho comprado e tal, sabe? Ou seja, se eu vou ter que comprar outra skin igual. E ele falou que não, ou seja, se você basicamente acabou comprando, por exemplo, o Jorge, mano, e o Jorge for remodelado, você vai continuar com o Jorge remodelado, tá ligado? Você não vai ter que comprar tudo de novo. E ele acabou comentando ali, as cutscenes vão mudar também, ou seja, as cutscenes do jogo e tal. E ele acabou respondendo que sim, todas as cutscenes vão mudar com novos caracteres. Ou seja, a única coisa que você vai estar mudando nas cutscenes vai ser os personagens que ficam lá e tal. Não vai estar mudando a movimentação deles, nem nada. É só os personagens que vão estar mudando, segundo o que o Pig News falou, beleza? E, mano, inclusive, esse aqui não é o primeiro vídeo que eu gravei sobre essas skins e tal, mano. Faz mais ou menos uns 2 meses que eu vinha gravando sobre isso aí. Mas, mano, realmente, mano, agora eu tenho que realmente gravar pra vocês, tá? Porque já foi confirmado todas as skins que vão estar chegando. E também, galera, foi confirmada a data de lançamento. Então, realmente, mano, eu tinha que mostrar pra vocês, galera. Então, mano, comenta nos comentários, mano, que já acharam essas skins aí, tá? Quando estão sendo remodeladas. E comentem também, mano, quais skins você acha que devem ser remodeladas, tá? Que, no caso, não foram confirmadas, mas que deveriam ser remodeladas também, velho. Comenta nos comentários, beleza? Vai ser muito pra mim, galera.
Inclusive, galera, outra coisa que acabou acontecendo no Pig, tá? Olha essa nova wallpaper aí que o Pig tá usando. Olha só que da hora. Pelo visto, eles atualizaram e tal. Pelo visto não, né? Com certeza eles atualizaram. E tá mais bem feito, olha só. Tá a mesma coisa do anterior e tal, só que eles só mudam um pouquinho os textos aqui, ó. Eles estão mais bonitinhos, tão mais HD, se vamos dizer. As skins também estão refeitas. Agora tá meio que uma render, tá ligado? Não é igual antes, que antes era uma print, literalmente, do Jorge da Pig. Então, realmente, mano, tá muito melhor agora, velho. E, mano, pelo visto, mano, em breve, mano, na minha opinião, pelo visto assim, velho, em breve eles vão estar adicionando outra thumbnail aqui, que basicamente vai ser a thumbnail do Book 2, tá ligado? Creio eu, mano, que em breve eles vão estar adicionando isso, tá? E, mano, na verdade, ficou muito melhor assim, desse jeito, velho. Eu sou um cara que sempre questionava a Pig e tal, porque, mano, Pig literalmente tirou uma print do Jorge e da Penny e colocou aqui, tá ligado? Mas agora, finalmente, mano, é uma render e tal, é mais bonitinho, bem mais bonitinho, na verdade. Então, realmente, mano, tá bem melhor, na minha opinião, agora. E, mano, você pode perceber que eles literalmente fizeram a mesma coisa do que o anterior, tá ligado? Eles pegaram literalmente a mesma base e tal, olha só. Colocaram a print do capítulo 1, colocaram a Penny desse lado aqui e colocaram o Jorge desse lado aqui. Literalmente a mesma coisa. Eu acho, mano, sendo sincero, que, sei lá, mano, deveria mudar um pouquinho as coisas e tal. Deveria fazer um wallpaper diferenciado. Mas já que o editor quis fazer a mesma coisa, tudo bem, tá ligado? Não vou julgar não, porque o jogo não é meu nem nada. Mas, na minha opinião, deveria fazer um banner diferente e tal, velho. Porque, sério, tá desde o lançamento de Pig e tá com o mesmo wallpaper, literalmente, velho. Sério, mano. Mas galera, o vídeo já foi pra vocês, eu mesmo tenho gostado dele. Lembrando, mano, se inscreve aí pra não for inscrito, beleza? E ative a notificação, que fazendo isso, você estará recebendo a notificação de vídeos novos do canal, beleza? Isso é muito importante, galera. Então, muito obrigado pra assistir, beleza? Então, foi isso.